Vamos aí, galera, no reviewzinho sobre a câmera do Moto Z. Vamos entrar aqui, ela já starta rápido. Ou você pode startar ela chacoalhando assim, até com a tela desligada você consegue fazer. Para mudar para tela, tipo, tá na câmera traseira. Se você quiser mudar para câmera frontal, se você chacoalhar, ela muda. Chacoalhou, ela muda novamente. Olha! Então vamos lá. Aqui você tem a opção de mudar a câmera. Aqui você vai ter a opção de mudar para vídeo, foto panorâmica, câmera lenta e o modo profissional. No modo profissional aqui você consegue dar uma mexida aqui, ó, no balanço de branco. Deixa eu focar aqui, ó, no foco. Consegue mexer um pouquinho no ISO, ó. São várias configurações bacanas. Você tem a opção também do HDR automático, deixar ativado ou deixar no automático, flash e o temporizadorzinho para disparo. Já na câmera frontal, você tem as mesmas opções, tem o modo embelezador, você pode ativar ele ou deixar no modo automático, para você ficar mais minicenhos. Eu só posso dizer que evitem usar esse modo embelezador. Enfim, a gente puxando também aqui, ó, da nossa esquerda para a direita, tem algumas opções de configuração. Ó, aqui o tamanho do vídeo, grava até em 4K na câmera traseira, grava Full HD até 60 frames. Vamos ver a câmera frontal até quanto que grava. Tamanho do vídeo da câmera frontal, máximo até Full HD 30 frames. Enfim, vamos voltar onde a gente estava. Câmera instantânea, que é o lance de girar o aparelho que a gente fez no comecinho aí, salvar a localização. Botão de disparo, para tocar em qualquer lugar da tela, ou o botão de disparo. O botão de disparo acaba sendo esse, ou o botão de volume. Entendeu? Vamos voltar aqui. E câmera lenta só faz em HD, a 120 frames. E se você vier daqui da sua direita para a esquerda, você entra no álbum de fotos. E ele tem também flash na câmera frontal, ó. Ativar aqui, ó. Olha que legal. Isso aqui também pode ajudar, hein? Evite tirar foto com flecha, a não ser se você realmente precisa sair de alguma coisa. Beleza? Então vamos dar uma olhada agora em imagens de manhã e à noite e também em filmagens, tanto com a câmera frontal quanto a câmera traseira, tanto de manhã como à noite. Dá uma olhada aí. Bom, galera, essa é a câmera do Moto Z frontal. Dê uma olhada aqui, ó. Aqui hoje o dia tá bem claro mesmo. Tem bastante coisa. Então acho que dá pra pegar bastante detalhes. Tô rodando aqui pra você ver. Naquela distorção, ó, bacana. Uma câmera aqui eu gostei. Vamos ver na hora que jogar no PC, na hora que renderizar, como que fica, né? Deixa eu até dar uma mandada aqui pra vocês terem uma ideia. Bacana, cara. Uma câmera que eu estou curtindo. O áudio também, não sei se tá bom. Tem muito chiado aqui também, então às vezes pode atrapalhar, mas vamos ver a captação como é que é. Bacana, ó. Estamos filmando com a câmera traseira do Moto Z. E eu dou um lugar com bastante chiado, assim, pra gente ver justamente a captação de como a voz sai no meio do chiado. Aí, ó. Só pra você ter uma ideia, mais ou menos, de como funciona. Vou dar uma olhadinha mais rápida agora pra testar a estabilização dela. Ela tem estabilização ótica. Tem muito ruído, hein? Quero ver como que vai sair isso aí na hora da edição. Será? Gravando à noite aqui, sem microfone, pra gente ver qual é que é do áudio. Ó, não tá um breu, tá assim, noite normal, com pouca iluminação, mas tá, pelo menos aqui na tela que eu tô olhando, eu tô achando bacana, galera. Não sei, na hora que jogar no PC, nem vou muito entrar na iluminação. Desse lado, contra a luz,
aqui. Por favor.